É, mano, tá difícil aqui. E aí? E é isso. Nossa, mas não consegui pegar ele ali. Rapaz, tá difícil aqui de combate. Agora sim, mandei pra você já atualizar o que é o Kimoshi, vai ter que enfrentar o Sismo, mano. Vai ser só o pó de diamante, cara. E agora o... Que é isso? Super Bom de Jaiax? Que é isso, cara? Por que é isso? Caraca, ah, mano. Contra esse Nino é bom com o Ajax. Só que o Palmeirito pegou um beijo, né? Jogar. Caramba, muito bom. Não, o Palmeirito que confirma tudo de bom, velho. Ó, boa posição agora do Silvio, cara. Tá dando muito dano aqui agora, ó. Enfrenta do Fog. Foi pro combo ali com o Ajax, só que o. A Murita explodiu pra não deixar isso acontecer, senão ia ter muito dano. Se eu puder aqui pegando agora o código dele, né? Tranquilamente. Quem tá na defensiva aqui agora é o Palmeirito. Bem fugido, os dois se encarando ali, se estudando bastante. O Palmeirita vem na agressividade, ele tá batendo. Mas foi punido por outros três especial. Como você custou o botão? É, agora que vem apertando aqui, você não vai ser tranquilo, o Palmeirito vai tentando salvar o máximo possível, um segundo faltando. Se tem devolve, e é game. Eu acho que daqui vai levar pra morte aqui do Palmeirito. Que sufoco, rapaziada. Que isso, meu? Caramba, mano. Tem que levantar da cadeira aqui, mano, vai acertar o botão. Super levou o primeiro set. Nossa, mano. Pô. 1-0 aqui agora, super. Agora vamos ver se o Palmeirita vai continuar, né? Pô. Eu acho que ele vai continuar ou vai botar o Marcelo da Morte. Vamos ver. Ih, pediu o rebaixo. Tá tomando. Meikai Sankyoto no Ore. Ready? Cara, ô Pedro Henrique, eu não vi erradamente porque eu não sabia do que tu. Do que tu ia jogar. E entre os personagens que é impossível de ganhar erradamente. O Mila é um deles, ainda bem que eu não peguei, que eu tinha apanhado. Ele é muito ruim com essa menina. A próxima eu pego. Mas nós vamos ver que agora tá aqui no Twitter, tipo o Ajax. Coisa rara já aconteceu, viu? Só pra pegar a Yasuo assim. E o Palmeirito vem com o Mil, ele tem um gigantesco aqui de Mil, né? Restrição, é muito difícil o time da restrição também. O Palmeirito já leva a primeira queda aqui pra segunda sub. Tá difícil de arrumar o ritmo agora pro Super nessa segunda partida aqui. O Palmeirito tá vindo dominando essa parte do jogo. E vai com um muito bem especial.
aproveita o reset pra tentar combater o combo, perdeu o time. Tentou manter a pressão, né, com os ataques, mas foi tremendo. Conseguiu agora confirmar um bom tempo aqui contra o Palmeiras. Errou a sequência de um botão. A tela deu uma viradinha e fez ele perder a sequência. Subiu muito bem, desviou rápido da vida do Karate, foi agressivo, conseguiu cometer um combo, deu um pouquinho de dano. Mas mesmo assim tá com uma vantagem muito, muito grande ainda pro Palmeiras. O Super vai tentando trazer de volta, né, a partida. Nossa, o cara tem um pixel de vida, cara. Tem um pixel de vida. A Merita não quis arriscar jogar e foi deixando o Super agora levar ele pro chão também pra levantar com quase a vida toda, hein? Olha, ele foi expulido, foi que dá pra dar. Desviou muito bem, ele tá vindo pra trás ainda, hein? Nem tentando aqui punir de alguma forma Super, mas foi punido e isso consequentemente levou ele pra mais uma queda. É, vai se tornando mais complicado ainda essa partida. Restrição. O Amelie tá bem convertendo aqui no fundo. Super aqui, ele usou e mudou Galáctica. Eu acho que não foi ele, já fazia a volta garuda. E olha! Sabe, eu quero ficar com dor aqui. Super vai esquivar aqui do ataque, mas mesmo assim vai tomar o dano do especial. Ih, o Palmeiras é rápido demais, ele já converte de novo, mas um pouco. O Pixel também é o que isso, velho? Duas garotas atletas aqui em seguida, duas voltas garotas. Ficou no Pixel. O que que tá acontecendo? Por que os dois estão ficando só no Pixel, velho? Ué, o que que isso tá acontecendo, cara? E o Super Pixel tendo muita dificuldade pra levantar. Não consegue levantar porque ele gastou o cosmo dele com aquela ilusão galáctica. 1-1, tudo empatado. Vamos para a última partida deles. O Merita vai manter o Nilo, né? O Super vai escolhendo aqui o próximo personagem dele. Parou em ceia. Aí jogar contra o Nilo, hein? Olha! Oh, tô surpreso mais uma vez. O Super agora vem com o AI, olha, cara. Pra manter melhor a média e longa distância contra o Nilo, né? Mas o Nilo, depois que chegar perto, o AI, olha, ele perde na curta distância. Então vai ter que jogar muito bem nessa defensiva aqui o Sul. Ready! Bam! Aí! Tá começa bem aqui a partida, o Palmeirinho tá bem no agarrão desse nível. Super tentou converter aqui na punição com o primeiro falo de plato. Não conseguiu e foi punido por causa disso. Olha isso, cara. O Palmeiras tá bem colocando muita pressão. Restrição. Nossa, e mais logo, vem botando muita pressão pro Palmeiras, o Super que agora não conseguiu bater nele. Conseguiu agora foi o primeiro vídeo do Super. Restrição mais uma vez, ainda é muito difícil de esquivar da restrição. Eu tenho que cometer muito cuidado com isso, olha lá. Você tentou, a restrição existe. E o Palmeirita veio levando a primeira queda. Tomou nada de dano, tomou nada, cara. Agora vem tentando manter o neutro, né? Mas é. O Palmeirita já vem mandando mais uma restrição pra parar a agressão dele.
Ele consegue converter agora no agarrão, vai dar um pequeno ponto pra levar um dano também, né? Conseguiu parar ela com escalar, hein? Destruição. Eu tô vendo muita dificuldade pra achar o ritmo do Palmeiras por agora. O Palmeiras tá muito acelerado, cara. Olha, eles estão tentando punir um ao outro, vem ficando muito bem, você vem com o time, né, ideal. Deu o agarrão, vai convertendo em ponto. A lançada do Flávio deu muito dano, mas ficou no pixel de novo. Oh, o tiro passou, porque a tela tá girada. Foi pinhar em uma tela, e agora pegou. Primeira queda aqui agora com o Rita, mas mesmo assim, ele já tá com uma vantagem muito grande. Agora lá, o sobrevivente convertendo mais uma vez o agarrão no fundo. Tá tentando fazer a partir de volta, né? De qualquer forma. Mas o combo que vem do agarrão não dá tanto dano assim. Mesmo assim, qualquer coisa é melhor que nada, né? E vem mais uma vez, punindo com o agarrão, agora o Palmeirista vem com dificuldade pra definir o ritmo da partida. O Super vai voltando pro jogo, o Super já voltou, né? E olha, tá explodindo de tudo, cara. O Super agora tá sendo pressionado contra o Palmeirista, vem agora botando a pressão. O Super vem mais uma vez com o agarrão, ele tá... Ele não tem visto pelos agarrão que ele tá conseguindo acertar, né? Aquelas punições que ele vem dando com esse agarrão dele. E o Palmeiras até agora não achou nenhuma resposta pra isso. O Palmeiras tá bem ficando mais na defensiva. Tá estudando um pouco mais. Só pra ver mantendo a distância, que é na onde o Ayora ganha do Nilo. Mas o Palmeiras não parece estar incomodado com isso. Ele tá sendo tentado isso com o agarrão. Mas... Vem a conversão aqui do da Dura Escalática e consegue levar o Palmeirista com mais um tiro, né? E ele virou a vitória, virou a partida também, né? O só que agora vai vir especial, vai vir mais uma restrição, a gente foi obrigado a esse tipo de forma. Qualquer forma que ele for tomar aqui agora, ele perde, ele tem que vir recuando muito. E tá 1-1, rapaziada. Essa aqui é definitiva. Super voltou com um pouco de cosmo. Talvez ele vai conseguir levantar. Que isso, cara? O que tá acontecendo? Ele parou o tiro, cara. E ainda tá batendo muito com o Palmeirista. Ele tentou ser curtida de volta. Olha o Super que tá muito bem a restrição, 90 segundos no tempo. Mais um especial, o Super ainda tem como pedir, ele vai como especial e vai tentar com o botão. Errou o botão, era quadrado. E isso aqui agora foi jogo pro Palmeirista, cara. Jogão, Palmeirista. Complicado essa partida, hein, mano? Foi bem complicado aí, hein? Ele sabia exatamente tudo aí do Ayora, né? Que é um personagem de longa distância. Jogou muito bem, cara. Jogou muito bem o Milo. Mas foi isso mesmo, né? Pra ver se eu não tô ficando louco. Essa foi a última, né? Eu você acho ganhou que sim, a primeira, aí de Ayafos, aí ele ganhou, e aí você trocou, né? Troquei, isso. Ah, sim. Então eu achei que eu tava ficando doido, cara.